Bom dia, seu Renato. Bom dia. Nós viemos ver o homem mais velho de São Bento. É o senhor? Eu não sei. É Francisco, Chico. Chico. Chico Abeia. Não, não. Tá bom, velho? Tá bom? Então, muito bom. Quer sentar na rede? Minha coluna, não tá segurando meu colo, vai. A coluna? Coluna. Quer sentar na rede ali? Ele quer conversar, por favor. Mas é a coluna. Prefere sentar na rede ou na cadeira? Fica legal. Então senta na cadeira, é melhor. É. Sentar aqui pertinho seu. Minha coluna não tá ajudando mais, eu quero a coluna também, né? A coluna tá ruim. A minha também não tá boa, não. Onde montou, onde o baú montou. Acho que aqui tá bom. Ô, seu Renato. Eu. O senhor é nascido, que data, o senhor lembra? Dia 2 de novembro de 1922. 22. É, 1922. Que lugar? 2 de novembro de 1922. Aham. Que lugar que o senhor nasceu? Sim, aqui em São Bento mesmo. Aqui em São Bento. É. Mas que bairro que era? Bairro do Serrano. Bairro do Serrano. É. Tá certo. E o que o senhor lembra quando você era criança lá no bairro do Serrano? Ah, de muitas coisas me esqueci, mas depois não existe mais, né? Não existe mais, né? Então, tinha mais casa que hoje? Lavoura não tem mais, é o Forte de Pau, né? Lavoura não tem mais, não tem, né? Mais. Ah, esse é o Forte dele. O que o pai fazia lá no Serrano? É. O seu pai, quando você era criança? Ah, meu pai dava com lavoura, depois de fumo, feijão, arroz, né, de tudo. Era pro gasto ou era pra vender? Pra vender, feijão. Pra comer, por causa de fumo para vender, né? Uhum. Dá com muito fumo, meu pai. Fumo? É. Tá 50 mil pés de fumo aí. 50 mil? É muita coisa, hein? Ah, né? Virar madrugada, virar fumo, tem um mundo, virar nem a metade. Olha. Depois de fumo. Uma sala da mãe aqui, tô patado de olho, agora tudo. Aham. Uhum. Agora à toa, nunca fizemos nada. O senhor ajudava lá? É. O senhor ajudava o pai? Ajudava. Que idade que o senhor começou a ajudar o pai? Ah, de 12 anos pra diante, né? 12 anos pra diante. Eu não fazia igual coisa, mas pouco. Ajudava virar fumo. Virar fumo. Tava 4 horas de madrugada, virar fumo, tem um almoço, não virava nem a metade. Nossa. 4 horas de madrugada. Tinha um quarto pra guardar tudo? Tinha uma casinha separada. Uma casa separada, né? É. O fumo dava dinheiro naquela época? O fumo dava dinheiro? Dava. O fumo era uma coisa que era um dinheiro seguro, né? É. E ali ia ano pra você fazer apurar ele, mas quando apurava bastante mesmo, né? Demorava um ano pra apurar? Às vezes, quando eu vinha pra lá de fora, não comprava. Pra lá plantava bastante. É. 50 pés de fumo era mais de 200 arroz de fumo. Então eu tinha que vir com o comprador de fora. Quando eu vinha com o comprador de fora, eu ficava virando o tempo até chegar com o comprador de fora. Era do cobre de passar quatro que vinha o comprador. Entendi. Quando vinha, arrematava tudo. Bom, ruim, tudo. Comprava tudo? Meu pai aproveitava tudo, era soqueira. É. De soqueira, tudo aproveitava tudo. Não aproveitava, na fé, eu tava de tudo. É. Soqueira, depois que eu ia fazer. Deixava secar bem no enderme, depois jogava alvo de noite, e no outro dia ele enfiava com o talho tudo. Seu Renato, 50 mil pés de fumo, sobrava lugar para plantar outras coisas? Ah, plantava feijão, plantava milho, arroz, dava tudo. Mas dava para plantar, por exemplo, feijão no meio do fumo, não? Não. Feijão plantava no meio, do milho, um arroz. Cada arroz de milho e um arroz de feijão. Aham. Uhum. É, uma arroz de milho e um feijão. Uma arroz de milho e outra de feijão? É, quando era meio, quando era fora, eu plantava. Né? Quando era seco, eu plantava mais junto, né? Uhum. Mas então, o fumo não pode plantar nada junto com ele? Não. Você tem que plantar um milho, mas um milho você anda de coelho, né? Sei. Uhum. E o senhor lembra quando você era criança? O senhor ajudava, né, o pai? Ajudava. Qual foi o primeiro trabalho que o senhor fez, o senhor lembra? Ah, o trabalho que eu era fumo, depois que na roda estava na escola, tinha na escola até a idade de 10 anos. É. O senhor foi na escola, então? É. O senhor tinha sapato? Tinha. Tinha sapato? Sim. Ah. Tinha sapato. A roupa, quem que fazia as suas? Minha mãe. A mãe fazia? É. Mas fazia tudo, camisa, caixa, tudo que ela fazia.
comprava o pano, ela fazia. Comprava o pano. É. Tá certo. E a casa de vocês, que jeito que era, seu Renato? A casa que tinha era pau pique, né? Um barreado, um baião com barro, né? Uhum. Quantos irmãos que vocês eram? Eles eram 3 irmãos. E quantas irmãs? Irmão, 4, 5 também. É. É. O senhor é dos primeiros filhos ou dos últimos? Eu sou dos últimos. Dos últimos, dos mais novos. É, mais novo. Tá certo. E vocês brincavam, vocês, quando eram crianças, vocês tinham tempo para brincar? Brincava com o mundo, né? Brincava. Brincava do quê? Ah, brincadeira era diferente de agora. Era? O que que eram as brincadeiras? Passava uma moçaiada, fazia pra passar lenço, passar anel. Né? Ah, é? Cabra cega? É, vem com a mãozinha, faz a mãozinha assim, e deixa ele lá pro outro tempo pra adivinhar onde que tá. Uhum. Eu também brinquei disso. É? É. Ô, seu Renato, o seu filho, né, o Alvarino, ele falou que até outro dia o senhor tava andando de bicicleta aí. Então, é. Esse dia mesmo foi uns 3, 4 meses que eu... Não tem neve, fui lá no mercado, né? Neve não quer, não gosta que eu cante, porque eu comi de caída, mas não tem perigo. É, ela que cuida do senhor. É. Minha bicicleta tá lá, a bicicleta lá, no cantinho. É, eu filmei ela já. É. Muito velho. O senhor não tem medo de andar de bicicleta aí? Até agora tem medo mesmo, por causa que minha corpo não tá bom mais, né? É. Tocando bicicleta, né? Tem que cuidar, né? Mas uns 3 meses, nós fui lá no mercado, né? Minha filha não gosta, roubei dela, porque medo de comer, nem digo, né? Ô, seu Renato, hoje, o que o senhor gosta de fazer? Fazer de trabalho, o que é? Da vida, qualquer coisa, porque o senhor está com quantos anos hoje? Eu estou com 98, passar para 99. 99. Então, como que o senhor ocupa seu tempo? Agora? É. Agora eu fico em casa, eu tenho aposentado, não preciso trabalhar mais, então eu fico em casa. Mas o senhor não vê televisão? Vejo. O que o senhor gosta de ver na televisão? Eu gosto muito de jogo de bola, filme bom, tem filme bom, né? Agora nem filme não tá vindo mais. Não, não tá tendo mais? Tem, mas não é como antigamente, né? Não é como antigamente. Uhum. Tinha cinema aqui em São Bento? Tinha. Tinha. O senhor ia no cinema? Algum dia, no tempo um pouco, né? É. O senhor falou de futebol. O senhor torce para algum time? É. O senhor falou que gosta de ver futebol, né? É. O senhor torce para algum time? É Corinthians. Corre pro Corinthians. Corintiano. Palmeiras, Corinthians, né? É. Mas o senhor gosta mais do Corinthians, né? Tá certo. Então, e ler? O senhor não gosta de ler? Ah, minha vida agora não tá ajudando mais, né? Mas o senhor gostava de ler. E trabalho com a enxada, o senhor não faz mais? Trabalho, nem enxada eu faço mais. Não. Minhas pernas não ajudam, mas nem os braços, né? Ah, nem as pernas, nem os braços, é. Mas tá bom ainda. Tá certo. Não, não, minha ideia tá boa, eu lembro de tudo passado, mas a ideia tá boa. Né? A ideia tá boa, é. O senhor tá respondendo tudo, é. O seu Renato, antigamente tinha assombração? Ah, pô, tinha, eu nunca vi. O senhor também nunca viu? Mas tinha. Tinha? Tinha. Aqui tinha um fogo que foi plantado lá na Pedra do Baú e entrava pra cá. Um gás, mas aqui não é assombração, aqui não é mãe de ouro. Saí lá da Pedra do Baú e entrava aqui na pedra. Lá. Isso o senhor já viu? Acabado, sim. O senhor já viu isso? Sim. Esse o senhor viu? É. Ela nunca vi, mas disse que era mãe de ouro. Né? Eu acho que era mesmo, que aqui tem um homem que pegou um lá na Pedra do Baú. É. E sumiu, foi embora pra lá, mas ninguém sabia que ele tinha pegado. Quem sabia, tomava, então, o dono teve, então tomava, né? Sim, é verdade, é. E ele caiu fora, então. Caiu fora. E o Juca da Toca, o senhor conheceu ele? O quê? Conheci. Conheceu? Conheci. Ele ia na sua casa, não? Não. Não? Ele ia mais na Toca de Pedra, no Serrano, tinha uma toca, ele morava na Toca de Pedra, no Serrano. Mas diz que ele vivia tranquilo lá, né? Mas tem gente que fala que ele fazia umas artes, né? Ah, eu não lembro. O senhor não lembra, não, né? Eu acho, não. Ô, seu Renato, no tempo que o senhor cresceu aqui no Serrano, né? Só tinha gente daqui, né? De São Bento. Agora tá muita gente de fora, não tem?
Que... Eu tinha pouca gente fora, né? Que o senhor acha disso? Eu tenho nem que responder, né? Porque hoje está tudo mudado as coisas. Está muito, né? E minha mãe tinha 10, 12 filhos, nenhum, não quer, minha mãe não quer ter mais, né? Tudo é assim. Meu mas... pai tinha 8, 9, só vivo, o povo morreu. Mas antigamente tinha que ter bastante filho para ajudar, né? Para trabalhar. Ah, e na escola, depois da escola, ia trabalhar um pouquinho, né? Trabalhava, né? Hoje, se tiver muito filho, é muito gasto, né? É. Mas o senhor acha que está melhor ou está pior que ele? Minha mãe tinha que ter 10, 12 filhos, hoje não tinha mais. É. Hoje mais que um filho não quer ter mais. Não quer ter mais, é. Mas o senhor acha que antes era melhor? É. Os tempos de antes era melhor? É, um ponto é, um ponto não, né? Porque tá difícil, né? É. Agora você tem que comer, tem que plantar e comer. Agora lá mesmo não dá, só plantar e comer, agora precisa comprar, né? Mudou tudo, né? Mas e o que que melhorou hoje? O que que você acha que está melhor que antes? Ah, o melhor é que eu estou aposentado, não preciso trabalhar, é melhor, está melhor porque eu tinha que trabalhar para comer, né? Agora. E a saúde do senhor? O senhor toma algum remédio? Tomo de hora. É? Um punhado de hora. Um punhado? É. Mas três, senhor... 3, 4 colheres de remédio. 3, 4? É. Mas o senhor dá umas caminhadas na rua e anda a pé um pouquinho? Sim, quando eu dou. Agora são 2 semanas que eu não estou saindo mais. É. Eu ando de barrocó agora, não tem mais, não tem minha coluna de gula, corpo mais. Ah, a coluna também. Tá na tuba aquela área, aquela vinha. Eu dou para o teto passarinho, tá vendo? Ah, eu sei. É. O senhor tratava ali. Eu não tenho lá para dar para o teto passarinho. Mas por onde o senhor entra ali? 5 quilos por semana. Ah, lá está lá. Tá vendo? A escada, viu? Ah, a escada? É escadinha. Eu subi lá. O senhor subia ali? Eu não tenho parado, não. Muito por lá. Lá é o fui lá para onde o gato não está pegando o sarinho. Então, eu tenho que ir lá para o que ele era. O senhor trepava naquela escadinha lá? Eu trepava. Mas agora não faz mais isso? Não, meu, Antônio meu na fila. É? Antônio meu na fila. Ontem eu não tratei dele porque eu não estava ruim com minha filha, não estava indo subir. Mas a sua filha não pode ver isso, né? Senão ela... É a forma, é o que tem moço. Ai, ai. Ai. Então, eu sou um dos braços do mão. Tá bom, no braço tá bom. Braço, é. É a coluna que tá meio esquisita, é a coluna, só. Tá certo. O braço é, tá bom, um pouco, tá mais assim, hein? O seu Renato. A perna, também não ajuda mais. Ô, seu Renato, hoje o que, que o senhor come? O que, que o senhor gosta de comer? Ah, hoje é muito diferente as coisas. Antigamente é carne de porco, galinha, pata, amarreca, hoje ninguém cria mais, né? É. Eu comia carne de porco, né? E vaca, mãe, papai, gosta de comer carne de vaca também. Mas e hoje? Mas tinha muita carne de porco, fazia lá tela cheia de carne de porco. Uhum. Fazia lombo cheio. Sim. Vocês sabem o que é lombo cheio? Sei, sei. Faz um pedaço de carne, abre e de carne construir. Fazia lombo cheio. Mas o senhor acha essas coisas para comer ainda hoje? Ah, não acho mais. Não acha? Se quiser fazer, faz, mas ninguém faz, nem sabe o que é lombo cheio. Nem sabe mais o que é, né? Mas então, hoje, o que, que o senhor come aqui na casa da sua filha? Ah, hoje só vem um baú, uma galinha, um carne de porco, né? É. É mais nada, porque galinha não cria, né? Não tem onde criar mesmo. Não tem nem criar, não prende mais minha, né? Comprar minha porque galinha não tem isso. Não compensa, né? Não compensa. Mas o seu filho falou que não come verdura, ele não gosta de verdura. O senhor é assim também, não? Eu gosto. O senhor gosta, né? Eu plantei muito alface, repolho, plantei de tudo quanto é coisa. Cebola, alho, tudo eu plantava. Cebola, plantava 50 pés de cebola. Nossa, mas... Um quilo de semente. É muita cebola, hein? É, bastante. O seu Alvarino falou que vocês não usavam adubo, nada? Não. Não? Não, era adubo, nada. Caramba, hein? Ô, Alvarino, tem alguma coisa que você quer perguntar? Porque você conheceu mais ele do que eu, né? Ah, você falou da assombração, eu não lembro daquela do cargueiro lá do... É, o cargueiro estava lá onde mora. É. E o cargueiro de ferro, subia na terra. Tá aí noite, virava a pedra. Aqui eu que tinha assombração.
Mano, tarde da noite, eu vi com a mulher sortinha pro mato, tinha namorado no bairro Pinheiro, andava pro mato pra fazer aqui. Eu não podia pousar, que minha pai dava com muito fumo, vai andar na madrugada. Meia-noite, tinha festa no quilô, na Antarcura, no bairro Pinheiro. Eu ia lá, chegava aqui meia-noite, 1 hora de madrugada. Mas se eu atravessava lá, não tinha medo, nada. Não, tinha nada. Aí o boi que pegou, sei lá. As coisas aqui não foi que não Zé Cabrinho, porque tinha uma meia hora de sair do boi ali para ali, lá embaixo, tinha um caminho que virou, já tá na Santa Cruz, né? Já tudo, a festa na Cruz é uma coisa louca lá. É tão louco. Quando tem mais, mas antigamente é. Eu era forjeiro, tinha namorado aí pra lá. Levou a João, tinha um lugar de brejo, e eu, de noite, errei o caminho, entrei no brejo, toleto de aqui de bola, minha mãe Nossa. cobrava por mim. Mas não tinha um boi bravo lá que. Sim, eu até pensei, fiquei mais de uma hora trepando a árvore, o boi por baixo não saía, né? O seu Renato, como que eram as festas? O senhor falou que era solteiro, né? Ia atrás de festa, né? Não tinha namorada. Como que eram as festas antigamente? Lá era Santa Cruz. Santa É. Cruz. Mas o que que acontecia nessa festa, Ah, assim? tinha um festão, já tinha bebida e comida, tudo isso tinha lá na festa. Santa Cruz, Pinheiro, Pinheiro. Tinha que pagar, não? É? É, tinha que pagar alguma Não, coisa? é tudo de graça. Tudo de graça. E aí, mas o senhor ia para conhecer as moças lá, não? E eu tinha namorado. Ah, a namorada tava lá? Ah. Eu ia lá, né? Eu não podia pousar, porque pousar meu pai matava, meu pai andava 4 horas de manhã virar fuma. Ah. Meia-noite tava atravessando, virando um horário pra cá. Ah, por isso que o senhor voltava, então. Agora quem tá falando vai Pinheiro. Bairro do Pinheiro, É, tá. Pinheiro. Tá certo. Tinha uma festão lá, eu fui da Santa Cruz, nossa, tinha doce, comida, tudo com qualidade de doce, comia à vontade. Mas tinha música também? Hã? Música, baile? Ah, baile não, mas música não tinha. Não. Baile tinha bastante. Lá não tinha mais, né? Era outro lugar. Então, mas na festa de Santa Cruz tinha reza, não tinha? Reza. O terço, depois do terço tinha brincadeira, né? De todo jeito, né? Que brincadeira que era? Passar lenço, Ah, é? com uma roda assim, Ah. e com lenço, né? Se você não viu, daí eu pego você e me bate no placar, correndo, se batendo nas lenças. Ah, Tem que estar com os olhos vivos, né? Um passando lenço, uma rodona grande, né? Desde quietinha, cadê? Foi dia no senhor, né? Se o senhor não olhar, pois vem, toma, a gente toca na cacunda. sei. Cadê esse esquisito? Tinha aquela brincadeira das cadeiras também, que ia tirando as cadeiras, as pessoas iam andando em volta também, não tinha? Ele não me lembra. Não lembra, né? Então tá bom. E, seu Renato, como que o senhor conheceu a sua esposa? Foi numa festa? É? Como que o senhor conheceu a sua esposa? Eu conheci ela, morava perto de mim, aqui em Serrana, eu morava também em Serrana. É. Mas não vai no Serrana. E aí, como é que foi? Você mandou bilhetinho pra ela mandou bilhete? Nem conversava, escondido, pai da mãe, né? Era escondido? É, É? escondido, é. Nossa, e se pegasse? Se pegasse vocês escondidos lá? Mas escondia que eu não ia, Não pegava, né? Tá bom. E Eu eu... respondi, mas com respeito, né? Como falei, Sim. É. com respeito, né? Quando o senhor casou, o senhor já tinha pega, é, trabalhava, o pai dava dinheiro na sua mão, não? Não, eu ganhava. O senhor ganhava o Eu seu? trabalhava, eu casei, já tinha dinheiro, eu tinha até casa pra morar, eu tinha, Ah, é? fiz tijolo, fiz até tijolo, queimei tijolo, pra me casar. O senhor que fez o tijolo? Não, foi um parceiro que fez. Tinha casa e tijolo tinha casa, né? O senhor pagou para isso fazer? É, aqui vai fazer. Porque tem muitas famílias que o pai não dava o dinheiro na mão do filho, É. só depois de casado. Meu pai, ele vivia um tempo doente, né? Ficava doente na cama. Ah, é? Então, sofreu muito, meu pai sofreu muito. Quando de ruim. Sei. Operado dois rins, dois dados. Aí teve. Depois quase morreu. Morreu porque não chegou o tempo, né? Então, mas aí, por causa que o pai ficou na cama, que vocês que tomaram a frente, é isso? Ah, eu era pequeno, sim, né? É. Ah, tá. Depois operou, fez duas operações. Uhum. Operou, ele melhorou pra bem, né? Meu pai não podia trabalhar, nem criava, não podia trabalhar. É. E
plantava fumo, plantava de atividade, chegou a plantar 50 mil pés de fumo, tudo fazia, até só fumo, foi o que fazia, colher fumo, cortar o pé de fumo nessa altura, né? Saia aquela brotalhada e fazia o broto tudo. Ah, é? É. Ah. Fazia 100, 150 arroz de fumo de sua sogra da mamãe. Porque a sogra ali foi. As outras ficou despontável, deixar dois. O pai saiu 10 bem, saiu de chique, 10 pés. O cara não queria filosar. Porque estava maduro e corria tudo, punhava no enderme e fiava dentro de salar. Já seca bem no enderme e só de salar. E já botava tudo. Mas a qualidade é boa quando essa rebrota é boa também? É boa. É boa? E por que os outros tiravam tudo? É? Por que os outros não aproveitavam? Mas eu não sabia nem lidar com o fumo. Ah, não sabia. Fumo, fumo tem que saber lidar, né? Só já tem a zeda, tudo. Sei. Meu pai era especialista, todo mundo queria meu. Fazer queria meu pai trabalhar plantar fumo. Ultimamente não vou plantar fumo na água minha agora. E quem plantava fumo tinha um crédito louco. É. E, inventava nenhum credo, tudo fazendeiro que ia meu pai para morar para plantar fumo. Mas a terra que seu pai morava, que você morava, era do seu pai ou era do patrão? Era do patrão. Ah, não era do seu pai? Não, meu pai, coitado, foi morreu. Tomou com 2 anos de cama, perdeu tudo que tinha. Coitado. Mas o que, que ele tinha? Ele tinha dinheiro então? Meu pai. Ele dava ele, tinha mesmo dinheiro, um pouquinho. Mas o senhor falou que ele perdeu tudo, mas então ele comprou terra? Não, não comprou. Por de velho, por com velho, né? Depois de trabalhar mais, no momento está ganhando. Então, quando seu pai ia trabalhar, ele trabalhava de ameia ou de empregado? De ameia, de arrendo, né? Meu pai era especialista no olho fumo. Tudo fazendeiro, peguei meu pai para morar, plantar fumo. E a ameia fumava, que dava vista, né? Hoje ninguém planta mais. Não. E seu pai fumava? Fumava. Fumava. E o senhor? Eu? Não. Eu nunca vim fumar. Por que o senhor não quis fumar? Ah, eu achava que era bobagem, que ficou picado que você quer fumar. Meus filhos, minha irmã, tudo fumava, eu também. Os irmãos fumavam? É, eu não aprendi a fumar. O pito dele, o pai dele, estava lá em casa. Não trabalha lá, ele matou de fumar de fumo mesmo. É. Agora eu queria ver que não vinha comprar dois copos, lá ano virando ano. Que não pode virar, não pode parar de virar. Não pode? Não pode, porque enquanto ele não fica de primeira coisa, não pode parar, ele tem que colaborar todo dia. Eu vou colher 60, 70, 80 outros. Então, se não virar, embolora? Embolora. Embolora, é, né? Tem que virar e ir bem coxadinho, né? Não pode escolher não no mundo de colchão, né? Ô, seu Renato, todo mundo plantava pouco de fumo naquele tempo, não? Tudo, pouca gente não plantava. Pouca gente não plantava, né? Meu pai era chamado para todos os fazendeiros, queria meu pai para trabalhar de fumo, inventava fumo, tinha um crédito louco. Ele era bom. Ele a mim mesmo, perto da internacionalidade por lá, daquela vez lá, ali tinha um homem ali que não vendia fiado para ninguém. Assim, você que planta fumo, não, você vai pagar o dia que você vendeu fumo. Falava meu pai, tinha um crédito louco, inventava nenhum crédito louco. É. Que legal. Você pode comprar vantagem aqui no dia mesmo, vendo, você vai pagar o dia que você vendeu fumo. Olha só. E há anos para pagar. É bom, né? Ter confiança, né? Porque enfrentar fumo tinha um valor louco. Olha só. Ô, seu Renato, quando ficava doente, naquele tempo que você era criança, como que fazia? Ah, tinha médico, né? Já tinha médico? Meu pai operou 2 vezes, né? É? Meu pai operou 2 vezes, hein? Nossa, mas... Eu estou com 2 anos de cama, quase morreu. Mas aonde que era o médico? Aqui em São Bento? É, em São Bento, fora, né? Mas aqui não. É que mais morava em Campos Jordão, de lá. Aqui. Ah, de Campos, né? Meu pai nasceu no bairro dos Melo. Sei. No bairro dos Melo, vai pra lá? Sei, já. Meu pai vai nascer lá. Uhum. Mas então, além dos médicos, tinha os benzedor e tinha os remédios de casa, os chá, né? Tinha, tudo. Tinha horta grande, mais remédio de tudo quanto é jeito. É, o senhor lembra de algum? Lembro. É, muito remédio. Então. Não precisava comprar, né? O que, que é? Fala um que o senhor lembra, assim, que tinha na horta, que a mãe sempre fazia. Remédio? É. Ah, era muito mal, né? Menino ali, mas é coisa de mato e remédio, né? Eu não lembro os nomes. Meio quase tudo mato é remédio. Quase tudo mato. É. Por exemplo, vou ver se eu lembro desse aqui. Erva de Santa Maria. Tinha. O senhor lembra para que servia, não? É. O senhor sabe para que serve, não?
Até tô esquecido. É, vai uma minha de manhã. É. Erva de São João. É, conheço. Também. É, também. Mato chimango. É, também. É, também. É. Cortado. Cortava, tremia aqui. Daí, passava, mas melhorava. É. Daí, pro caramba. Mas era o que? Era machucado, aberto? É. Às vezes machucava, cortava, qualquer coisa. Não. Aham. Então, passava de mato chimango. Mato chimango batido. Batido. Aí o fumo vai passar. Uhum. Vendia só uma meia de mato, não tinha quase meia de mato. Não tinha, mas né? Era meia de mato. Tudo mato é remédio. tinha um curador que morreu. Esse curador morreu velho. Diz que tudo quanto tem mato é remédio. Quando não é para uma coisa e para outra. Tudo mato. Ele falava, meu pai. Meu pai vendia mais meia de mato. É. E depois me operou, né? Operou, só melhorou um pouco, né? Mas eu estou com 2 anos de cama, quase morreu. Aham. Uhum. Ô, seu Renato, eu ia falar do remédio, acabei esquecendo que eu ia perguntar agora. A mãe fazia sabão de cinza? Fazia. Fazia? Fazia. O senhor lembra dela fazendo? Fazia. É, bastante, fazia bastante. Matava o capado e o torrinho tirava o melhor para comer, o resto ia fazer sabão. E ela botava alguma planta, algum mato dentro do sabão, não? Cunhado. O senhor lembra o que era? Machimango, mas não estou lembrando, machimango. Mas colocava? É. Ali na lata da adequada? É, adequada. Já tinha lata naquele tempo? Já tinha. A lata vinha o quê? Era furado, tudo furado assim. Isso. Punhava cinza. Isso. Lá tinha água adequada para pôr na planta. Isso. Que legal. E azeite de mamona fazia? Tinha. Para que usava azeite de mamona? É muita coisa. É? Por exemplo, o senhor lembra alguma coisa que você viu? Eu me esqueci, mas é. Qualquer pacote, tudo enquanto. Eu escuto o povo falar. Meu pai foi morado, foi preso 2 rins. É. O pai morreu. Tomou com 2 anos de cama. Ô, seu Renato, e picada de cobra? Já teve aranha, escorpião? Não. E aranha já de escorpião. Não. Quem? O senhor foi picado? É? Quem que levou a picada? Quando você... Ai, tô tentando lembrar. Era difícil matar uma aranha. Aranha de picareta, né? Era difícil. Tinha aranha. Caranguejo, mas pior. Aranha não é tomar caranguejo, mas pior. É mais perigoso. Doía muito, né? Doía. Então daí você ia no médico, né? Aí ia no médico. Não tinha simpatia, não tinha remédio, nada. Ia no médico. Tinha remédio, mas passava pra tirar a dor, mas, né? Aham. Tá certo. Mas é isso aí, seu Renato. Era isso aí que eu queria perguntar pro senhor. É. Agradeço o senhor ter conversado um pouquinho da sua vida. A sua bisneta, né? A Suelen, né? Falou que o senhor é a pessoa mais velha de São Bento. Será que é mesmo? Agora pra cá que estou sendo mesmo. Tá. Eu tô com 99, dia 2 de novembro passo pra 100. Passo pra 100, né? Dia 2 de novembro que vem. É. Sou dia 2 de novembro de 1922. Os amigos seus já foram embora tudo, não? Ah, eu morro com tudo. É. Não tenho pai, não tenho mãe, não tenho mais nada. Nem tio, nem avô, nem tio. Eu tenho um amigo do Cerrado. Tem um amigo? Zé Goulart. É? Zé Goulart. Ele morreu. Não, tá vivo, tá no Cerrado. É. Tá vivo. Mas tudo não é vinho em cloco, não vem mais, vai ter mais. Não, ele tá bem doente também. Zé Goulart é tudo. Quando eu tirava um dia pra visitar os amigos dele. Tudo. Tudo que era amigo dele ia visitar. Pode ver. E com quem que o senhor conversa hoje? Com quem? É. Ah, com quem vem aqui. Com quem vem aqui. É quem que é no carro. Quem vier, você tá conversando, minha né? Minha filha, meu neto. É. Mas os amigos, o senhor sente falta? Esses que já morreram, não? Ah, tem, Sérgio. É muito meio bom, né? É. Tá bom. É isso aí, então, seu Renato. Muito obrigado. Depois eu vou pedir para sua filha mostrar para o senhor esse vídeo que vai aparecer na internet. É. Você tem mostra para ele? Mostra. Mostra para o pai. Tem internet aí? Tem. Tem? Enjoada. Você já viu os vídeos que eu faço, não? Alguns. Alguns? Uhum. Então, mostra para o pai, acho que ele vai gostar de ver, né? Uhum. Tem vídeo de fumo lá do Luiz Nhoca. Uhum. Tem vários vídeos do Barrinha aqui, tem muita gente de São Bento. Dona Josefina. Seu... O seu Renato. É. Vamos falar de novo isso aí. Você estava falando que o povo de hoje não é mais unido, né?
Eu queria que o senhor falasse outra vez isso, pode ser? É, o povo não era unido, não tinha união, mas... Até para você plantar agora, eu plantava na segunda, na terça, na quarta, na quinta, com o dia que eu ia só acabar num dia, mas na outra acabava até terminar o bairro inteiro. É, a união é assim. Hoje não tem união, mas cada um quer comer a carne do outro. E vocês cantavam quando estavam plantando? É, cantava mochilão. Eu não cantava, mas meus cunhados todos cantavam. Como? É, dançar de viola. Meus cunhados tudo era dançador de viola. É? Mas na hora do mutirão não era só cantar, não tocava não, né? Viola não, né? Cantava, caminhando, trabalhando e cantando. Trabalhando e cantando. Caminhando devagarinho, cantando, mutirão. É divertido, agora não tem união mais. Vocês faziam mutirão do quê? É o povo do bairro inteiro. Eu sei, mas o que era roçada, era para plantar? Para plantar milho, feijão, milho, arroz. Para colher também? É. Colher também. Colher também. E o que, como que era a cantoria do mutirão? Era uma música só ou era um desafio? Era uma música, né? Parte de música. Cada um tinha um jeito, né? Cada um tinha um jeito. Mas não era uma espécie de uma conversa? Um falava uma coisa e o outro respondia daquela não, coisa? Cantava mesmo. Era cantado. Verso mesmo, cantava. Quando chegava de noite tinha função ainda. Onde tinha função, de sábado domingo. É? É. Entrava pra dentro de casa e continuava cantando? É. Todo fim de semana tinha ir na minha roça, eu combinava na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, para não encontrar. Quando ia na minha roça, acabava tudo num dia. Quando eu ia na terça, um dia também. Depois chegava na derradeira, tinha cantoria e viola. Derradeiro dia? É, tinha minha festa. E todo dia eu dou. Brincar de passar lenço, uma coisa, outra. Ah, é? É muito dia, chegou, eu entendi. Acabou tudo. E o dono da terra, ele dava comida todo dia? Não. Não? Quando tinha compra, né? E dava uma pinguinha, então? O dono da terra só pagava o renda. Ele pagava o renda. O resto tudo não. Não, mas assim, no mutirão, no mutirão. Ah, no mutirão cantava, um viejo de mutirão cantava. Né? Mas alguém pagava alguma coisa pra alguém quando tinha mutirão, não? Pagava nada. Nada? Você ia trabalhar com você. Você tinha 10 pessoas, então já a gente tinha um mutirãozinho para cantar, trabalhando e cantando. Tinha união antigamente. Se plantava na segunda, plantava na terça, na outra, aqui na sexta, quando tinha sua hora, acabava num dia. E na derradeira já tinha a noite inteira, foi a derradeira. De 10 casas, na derradeira, casa que acabava, eu cantava de noite, de dia, mutirão, e de noite. De noite é divertir. A função. A função. É, a função. Tinha catira? Tinha. Catira? Tinha bastante. Tinha catira do bom, agora não tem mais. Não, o senhor lembra de Folia de Reis? Lembro. E tinha Folia de Reis aqui? Tinha. Tinha? Tinha. No dia da festa eu tinha Folia de Reis para ir para esmolar. Daí fui para o bairro esmolando, com a bandeira. Uhum. É do Divino. Do Divino e de Reis, tinha os dois. Olha só, o senhor é a primeira pessoa que está falando aqui em São Bento de Folia de Reis, porque ninguém lembra mais disso. Ah, não tem mais, acabou tudo. Acabou. Hoje não tem união mais, ninguém tem união mais. É. O meu era assim, é plantar na segunda, na terça, quarta, quinta. Com um dia só, acabava num dia. Dia na outra, num dia. E até terminar tudo, depois voltava. Não é assim, tinha união, hoje não tem mais união. Ninguém. Por que aconteceu isso, senhor Arce, Renato? Não sei, por... Perdi um pouco de... Nem a religião não estava mais como era antigamente. O senhor vai na missa? Agora eu tenho... Quando eu entendi na missa, mas eu ia na missa. Eu era Vicentino, meu irmão Mariano, irmão de Santista. Isso era... Eu trabalhei 40 anos na campanha de crio, dando crio para a turma. 40 anos. Saí pedir crio e tinha lugar próprio para dar para os pobres. Uhum. Foi 40 anos. E hoje, o senhor falou que vai na missa. O senhor faz, o senhor reza também todo dia? Reza também. Reza. É o terço do dia. O terço? É. O senhor reza sozinho ou na televisão? Eu rezo no meu livrinho de minha reza. Ah, o senhor sozinho? Tem sabarinho, tem tudo, né? Uhum. Senhor amado. E os seus filhos, os seus netos, eles pedem bênção pro senhor ou não? É. Os seus filhos e os seus netos pedem a bênção? Pede. Então tá bom. É isso aí, seu Renato. É que o senhor começou a falar do mutirão, fui gravar de novo, né?
Tinha um grupo Moçambique que ele fazia parte, acho que ele não lembra mais. Ah, Moçambique? Acho que ele não lembra mais não. Você lembra do Moçambique? Como que era o Moçambique? Moçambique eu não me lembro, mas eu tinha convidado em Moçambique. Tá aí pro bairro cantando e me molando, né? Mas era com aqueles pauzinhos que batia, não? É, tinha pauzinho mesmo. Tinha os pauzinhos. É. Ah, recomendo de alma? É, também. Aquele da matraca? É, eu tinha os meus cunhados, tudo era. O pai do meu Gil era o mestre. Sei. E é tudo, 10, 12 pessoas, é tudo quietinho, tinha ninguém plausível, já batia matraca. O dono da casa já tá sabendo, já avisava, né? É. Levantava, sentava na cama. Pedi para rezar, né? Rezar lá. Foi. Aí ia para a casa. E a porta nem abria, né? Não. Rezava do lado de fora. A derradeira porta tinha um café com mistura. A derradeira, era né? Com... É. 10 da noite, né, nas 11, era com café com mistura. Então, a porta não abria, mas então tinha um bilhete ali na porta pedindo para rezar para tal alma? É isso, não? Não, o bilhete sabia de cor. Né? Já sabia, todo mundo já conhecia, é, né? O texto sabia de cor, né? É. Mas então, na recomenda, vocês iam no escuro, não tinha nem aqueles bambu com querosene? Não, não, não? Não? Nada? No escurão? É. Mirei na igreja, foi... Ia na igreja primeiro. Ah, ia na igreja primeiro? Primeiro foi nas casas, né? Depois ia nas casas, é. Entendi. E na última casa abria e aí tinha um café? Tinha um café. Já era de manhã cedo aí, não? É. Aí já tá quase madrugada. Já né? Tá quase madrugada, né? Essa mão aqui plantou muito, né, seu Renato? Plantei de tudo. De tudo? É. O que o senhor lembra que o senhor plantou? Eu plantava de mantimento, mas estava quase de tudo. De verdura também.